Essas pra cima e tem essas pra baixo. Essa é a Jussara. Ela é originária da Mata Atlântica, como toda essa mata aqui. Como as helicônias, né? A alpínea. E ela tá em extinção. Porque é dessa palmeira aqui que se faz um... esse palmito que vocês conhecem aí na pizza. Tartaruguinha do Rivaldo. Não é tartaruguinha? Para com isso. Não, não é. Faz um filme sério. Sério. Ele quer um filme sério. O Eduardo tem que estar aqui. É a tartaruguinha do Rivaldo. Deixa eu filmar você. Eduardo, como é que vai pra filmar você? Não, você também tá no filme, né? Aí, agora mostra a árvore. Cajueiro. Temos dois coqueiros. Tem a mesma idade, esse e aquele ali. Essas daqui são palmeiras arecas, que são as únicas que não são da Mata Atlântica. Atrás está o abacateiro. Abacateiro. E, ó, abacateiro. Aqui é a pitangueira. Se você vier por aqui, você vai dar para ver. O jambuleiro também. Beleza pelo ar, enquanto vamos passar pelo abacate. Aqui, aqui é um abacate. Abacateiro. Só na direção. Só o fim de agora não... Que espécie que é, eu não sei. A Lélia eu sei que é aquela ali. Ó, tem outro cacho aqui, ó, pendurado. Processo de reformulação, nascença e morte. Esse aqui é um tipo de hibisco, tá? Ele é característico da região do Havaí, ele vem do Havaí e vem infestando as matas brasileiras com sua beleza, com seu prazer. Ele é do Havaí, foi, inclusive ele foi infestando o Brasil com toda a sua beleza, com todo o seu prazer decorativo nos jardins. E se constituindo essa verdadeira praga maravilhosa que nós temos por aí. Uma super praga, invadindo Praia Grande. Entendeu? Super praga de Praia Grande. Por culpa de vermelha. Filmando o Rivaldo no matinho. E Eduardo. E Eduardo, que... Maria básica. Sem vergonha do seu jardim. Ah, todo lugar tem uma Maria sem vergonha, não Maria sei porquê. Sem vergonha. Uma preferência nacional. Verdade. Salve as Marias sem vergonha. Salve as Maria... Todas as Marias sem vergonha. Todas as Marias sem vergonha? Sei lá.
dizer agora, Eduardo? Pra dentro de você. Você quer dizer assim, filmando, esse tipo de coisa? Isso, fazer que nem o Serginho Grosso. Agora fica que nem o Serginho Grosso. Falando, já viu como é que ele fala? Igualzinho ele fala agora. Não é só no mental. A última vez que o Eduardo esteve aqui em casa, ele passou mal, que a gente não sabe se foi um mosquito, que foi que picou ele. Mas ele tava com diarreia, então nós vamos aqui. Cagou e colhemos folha de goiabeira. De goiabeira. Fizemos um chá. Fizemos um chá. E logo, logo ele... Oi? Explica aí. Isso aqui é quebra-pedra. Já foi patenteado. E ele serve para qualquer moléstia de rins, via urinária. E também se alastra aqui. E sempre é... É outra erva. É erva também. Erva mais uma que seja. É.